Answered it many times before, but just for us to know. As the master said, you started playing mandolin because your grandfather gave you one when you were 5 years old. My grandfather gave me a kite when I was five. Why a mandolin? Eu não sei por que um mandolin. I don't know why the mandolin. Na verdade, meu avô gostava muito de uma música. So your grandfather liked the song that talked about mandolins very much. Which song was that? É uma música do Sérgio Bittencourt, que é filho do Jacó do Mandolim, que é... It's a song by Sérgio Bittencourt, son of Jacob of Mandolin. É uma resposta que eu também não sei dela. So it's an answer he doesn't know. Mas acabou virando meu grande companheiro de vida. Became a companion for life. Na verdade, a minha família é musical, né? Meu pai é violonista, meu irmão também, meu avô tocava trompete. So your whole family is connected to music. Your father and your brother played guitar, and your grandfather played which is trumpet. Trumpet. Mm-hmm. My uncle also played saxophone. E eu cresci nessa família musical. Eu chegava na minha casa, aí no sofá de casa tinha um violão,
Joaquim, com violão de 7 cordas, um pandeiro. So you would get home and on the couch there was a guitar, a mandolin. E era uma brincadeira, na verdade. Né? Uh-huh. Ao mesmo tempo, era sério, porque praticamente todos os dias a gente ensaiava. So at the same time it was fun, it was serious as well, because you would play with them every day. Exatamente. E eu me lembro sempre de ensaiar com muito prazer, com satisfação. Porque eu era criança, ia jogar futebol, ia fazer, sei lá, brincar, e dava 7 horas da noite, eu subia para ensaiar. So as a kid you would play with your friends, play soccer, and then at 7 p.m. it was time to go home and play. Exatamente. And rehearse. Didn't it feel like a chore? Não parecia uma obrigação? É isso que eu ia dizer, exatamente isso que eu ia dizer. Eu não me lembro de sentir isso como uma obrigação. Era sempre um prazer. Sempre um prazer. Eu chegar ali, so encontrar meu pai, meu irmão, e vamos tocar. Aquilo ali para mim sempre foi um prazer. It was always a pleasure for you. And is it a Brazilian instrument, the mandolin? Não, não é brasileiro. É um instrumento originalmente italiano. Italian. Que chegou no Brasil pelas mãos de alguns italianos e de portugueses também. So it arrived in Brazil with the Italians and the Portuguese as well. But yours has some extra strings, doesn't it? Yours, the normal mandolin has 8. Strings, então, and yours has 10. Before the 10 strings, antes de chegar ali, o bandolim, esse formato daqui é brasileiro. So this shape is Brazilian. Que é um bandolinista considerado o pai do bandolim brasileiro, chamado Jacó do Bandolim, que é aquele daquela música que eu falei para trás. Okay, so the father of Brazilian mandolin, the one that composed the music that he just played. Ele pediu para um luthier para fazer um bandolim, um luthier português, na verdade. O cara era português, ele faz uma guitarra portuguesa, porque a guitarra portuguesa é grande, assim. Okay. Faz uma guitarra portuguesa, só que pequena. Uh-huh. So e aí, he ordered a Portuguese aí é guitar, but smaller, and that's the shape. Aí okay. Esse é o shape do bandolim brasileiro. Uh-huh. E eu sentia, depois de muito tempo, quando eu já tinha 15 anos já de bandolim, eu sentia a necessidade de fazer a polifonia, que é tocar a melodia, tocar os acordes e tocar o ritmo, os três elementos da música ao mesmo tempo. So after around 15 years of playing the mandolin, you felt the necessity to play the chords, the melody and the rhythm. The rhythm. Mm-hmm. And there weren't enough strings. Eu via um pianista, um guitarrista, um violinista, falei, poxa, um acordeon, um bandolim, acho que também pode fazer. Mm-hmm. So if the piano could do it, the guitar could do it, and the accordion could do it, why not the mandolin? E comecei a testar coisas e fazer composições, a fazer arranjos, mas eu senti ainda que faltava uma coisinha. Aí pedi para um amigo de Minas Gerais, de luthier, para ele fazer um bandolim um pouco maior. So you felt there was something missing, and you asked a friend from Minas Gerais to create it for you. E é mais ou menos assim, porque se eu pegar uma melodia. So if you try to do a melody like this. Any.
career playing choro, which in English means cry or lament. Is it a sad style of music? Acho que não. You don't think so? Não. Can you show us a little bit of a choro? Eu acho que o choro, ele é igual outros gêneros. Ele tem músicas tristes, tem músicas mais alegres. So like other styles, it has sad songs and happy songs. Mas a característica fundamental, assim, que eu acho do choro, é porque ele é a primeira música genuinamente nascida no Brasil. So it's the first genuine Brazilian rhythm. E que é a mistura perfeita, vamos dizer assim, de polcas e valsas europeias. So it's a perfect mix of polkas and European waltz. E ritmos africanos como o lundu, por exemplo. And African rhythms like lundu. Isso. Ele é um gênero basicamente instrumental. So it's basically instrumental. Apesar de ter alguns choros com letra também. Although there are some with lyrics. 95% do repertório. But 95% is instrumental. E é um gênero muito praticado de uma maneira informal. Você tem as rodas de choro, como se tem roda de samba, tem a roda de choro também. So it's more informal genre where you play like the samba circles, you have the choro circles as well. Mas ao mesmo tempo, ela é uma música, vamos dizer assim, que ela é complexa e exige um certo estudo. A pessoa para tocar o choro, ele exige, então... So it's a very complex genre that requires some study and some practice. Isso. Ao mesmo tempo que ele é praticado informalmente, você vê grupos que se apresentam em grandes teatros, né? É uma música também considerada ao mesmo tempo clássica, porque tem essa profundidade técnica. So at the same time it has its informal side. You see people playing it in theaters and in a classical form. Because it has its complexity in posso tocar um. Please do. Please show us some. Primeiro, eu diria que o choro é o avô. So choro is the grandfather. O samba é o filho. Samba is the son. E a bossa nova é a neta. And bossa nova is the granddaughter. Cronologicamente. Chronologically. E até na formação da musical. And also in the musical formation. Então a gente já falou que é o choro. O samba nasceu junto com os músicos do choro. Se você ver, was born with the musicians from choro. Se você ver, por exemplo, o principal compositor de choro, chamado Pixinguinha. So the main Pixinguinha. Pixinguinha. So the main composer of choro, Pixinguinha. Ele era muito amigo dos primeiros compositores de choro, o João da Baiana. Então, ao mesmo tempo que o Pixinguinha estava criando aquelas músicas dele, esses outros caras também estavam criando o samba. Então, so at the same time Pixinguinha was creating his choros, the other guys were creating samba. Os músicos se misturam, só que a diferença maior do samba é que ele tem poesia, ele tem letra. The main difference is that samba has poetry and lyrics. Ele é feito para ser cantado. He's made to be sung. Porque era uma maneira que o povo tinha de manifestar.
as a way that the people had to talk about insatisfação, alegria, tristeza, tudo, todos os sentimentos são passados pelo samba. Então você vê às vezes muito samba e tá falando de tristeza, o ritmo tá. So you see a lot of sambas that are super agitated, but they're talking about sad things. Isso. E a formação dos grupos sempre tem um cavaquinho. And there is always a cavaquinho. Percussão. Some drums. Violão. And guitar. O choro também só samba, tem um pouco menos de percussão. Well, but less drums. E tem um instrumento solista. And there is a solo instrument. Que é, às vezes, o mandolim, clarineta. Sometimes a mandolin, a clarinet. Flauta. Flute. E outros instrumentos. Às vezes tem trompete, mas enfim. E a bossa nova, que é a mais nova, que é a neta, né, que eu falei. The granddaughter. Eu diria que é o samba e o choro mais sofisticado. So it's a more sophisticated samba and choro mix. Com uma, vamos dizer assim, uma atenção mais específica para a harmonia, para a harmonização. More attention to harmony. E tem uma formação que passa pelo violão, o piano. And it's normally done as piano, a guitar. Bateria e baixo. Drums and bass. O ritmo, a essência é a mesma. The rhythm, the essence is the same. Por exemplo, se você tocar isso aqui. You play like você this? Pode cantar. A principal diferença que eu acho é em relação à harmonização e o tipo de melodia que cada um tem. O choro é mais agitado, porque como é instrumental, ele precisa ser mais rápido. Uh-huh, o samba é mais cadenciado, as melodias são mais cantáveis, assim como a bossa. Só que a bossa, diria que tem um parentesco maior, uma proximidade com o jazz. So the choro is more instrumental, it's more agitated because everything's on the instruments. The samba has the lyrics and the bossa. Tem uma sofisticação harmônica e uma proximidade do jazz. So it's more sophisticated harmonically and it's closer to jazz. And who would you say are the great players and composers in Brazil and people that you well got some inspiration from? A lot. Vários, porque os primeiros foram o Jacó do Bandolim, Bixinguinha, Ernesto Nazaré, que fez essa música que eu toquei. Claro, Tom Jobim, Chico Buarque, Baden Powell, uma grande influência para a minha música também. Great influence for his music, Baden Powell. Violonista, compositor. Mais recente, para mim, Egberto Gismonti e Renato Pascoal, são grandes influências para mim. Agora, eu gosto de música clássica também, gosto de Bach, gosto de Debussy. So you also like classical music like Bach and Debussy. Can you play that on the mandolin? Jungle Train, etc.
You mentioned the jazz before, and some critics say that choro is as important for the Brazilian musical identity as jazz is for New Orleans. Do you agree with that? Is it that important? Sim, porque quando o jazz ainda não era jazz e estava começando, when jazz was starting, como ragtime, ao mesmo tempo no Brasil, ao mesmo tempo que existia um compositor chamado Scott Joplin nos Estados Unidos, que Joplin was doing that in the US. Tinha. In Brazil we had. E essas duas músicas se desembocaram cada um para a sua equivalente em cada país. O Brasil virou choro, os Estados Unidos virou jazz. And those two songs, one ended up becoming choro in Brazil, the other one became jazz in the US. And you are here in Australia, one of the shows you are doing is in the International Melbourne Jazz Festival. So, how did you end up over there? I don't know what to them. You were playing Você falou do choro e do jazz. Então, tem uma característica que existe no choro, que obviamente o jazz se internacionalizou e hoje, claro que é americano, mas o jazz hoje é mundial. So these days jazz is worldwide. It was originally American, but it's everywhere in the world. E o choro, vamos dizer assim, se comunica com esses músicos e com essa música, porque dentro dele tem a improvisação. And choro communicates with that style because it has a lot of improvisation. E a minha música tem muito disso. And your music has a lot of that. De criar na hora, sabe, dessa coisa do momento, assim. Mm-hmm. Creating on the spot. And... E, sei lá, há 15 anos que eu já viajo pelo mundo tocando em festivais de jazz. So it's been 15 years you travel around the world playing in jazz festivals. Exatamente. Uhum, especially in Europe. Exatamente. E mais um repertório de música brasileira, né? But it's a Brazilian music repertoire. Porque, sei lá, pegar aquela. E é isso que tem em comum, do tipo, do estilo que eu toco e por isso que eu vou tocar no festival. So that's what's in common with the style that you play and that's why you're invited to play in jazz festivals around the world. Exato. All right. We are going to open for questions from the audience, so if anyone has a question, please raise your hands. There will be microphones. There is a question over there. You played with John Paul Jones. Can you play some Led Zeppelin? What was the hardest music you were ever asked to play? Gosh. Na verdade, eu mesmo faço as músicas muito difíceis para eu não conseguir tocar. So you compose them really hard, so you can't play.
Agora, há 2 anos atrás, né? Around 2 years ago, 3 years ago. Eu fiz uma série chamada Caprichos. I composed a series called Caprichos. E que tem vamos dizer assim, atenção para a parte técnica. So it has a lot of attention to the technical part. E para a parte musical. And to the musical part. Então são estudos. So que você ouve, você nem percebe que é, para mim é um estudo. Para as pessoas é, você ouve so uma música. You listen as a song and you don't realize it's actually a study. E são 24. Então, por exemplo, there are 24 of them. Um chama Capricho do Sul. One called Capricho from the South. Satisfied until you find something you haven't done yet. Até morrer. Until you die. Okay. So I hope you never find everything. If there are any other questions from the audience, please just raise your hands. Mariana in the back has the microphone and she will take it to you. Okay. Don't be shy, please. Yeah. What do you look for in collaborators and in musical collaborations? What's important to you? What makes a truly successful musical collaboration? Acho que música ela é social. Música foi feita para tocar. Eu acho que eu nasci para tocar para as pessoas e com as pessoas. I believe music is social and I was born to play with people and for people. E esses momentos de colaboração são os momentos que eu mais aprendo, porque moments of collaboration are the moments I learn more. Porque eu ouço mais do que toco. Because I listen more than I play. Eu acho que o segredo é esse, quando você compartilha da música com outro músico. And I think that when you share music with another musician, o ponto principal é esse, você escutar. Para você poder falar, você escuta, the main você thing fala. Is to listen, so then you você can escuta, speak. Escuta, você fala. Então eu tenho uma sorte muito grande na minha vida. I am very lucky in my life. De ter vários parceiros que eu tenho, que eu consigo ter esse tipo de relação. Because I've had the chance to do that, to have that type of relationship with a lot of partners. E não só brasileiros. And not only Brazilians. Músicos do mundo inteiro. But musicians from all around the world. Que é o principal, que eu acho que the main thing as well. A música tem essa força, esse poder de juntar as pessoas. Music has this power and this strength to put people together. E por algum momento ali, naquele momento, você achar que vai dar tudo certo, que é tudo uma maravilha. And e for que, one moment, on that moment, you know that everything will be alright and everything is wonderful. E que aquilo de alguma maneira vai tocar as pessoas que estão ali te vendo. And somehow that will touch people that are there watching you. Favorite piece to play? One of your compositions or something someone else composed? Você tem uma música favorita? Uma só? É difícil, né? Only one? Mas tem uma música que você falou, me lembrei de uma melodia que eu gosto muito, que não é minha. So it's not his, but it's a melody he likes a lot. Who is it from? Tá.
Italian composer called Andrea Morricone. The son of Ennio Morricone. The song is Love Theme from Cinema Paradiso. Eu preciso de um instrumento que tenha mais volume. Then I need something with more volume. Aí eu ligo aqui, ó. Then I just turn it on here. Por uma necessidade, mais por uma necessidade técnica do que musical. But more for a technical necessity than for a musical necessity. Thank you very much. Thank you.